Ver as casas que tem na roça. Meu nome completo é Silvestre Alves da Silva. Eu nasci no mesmo lugar que ela nasceu, só que ela foi registrada no Onça e eu fui registrado em Pequi, Minas Gerais. Isso tudo município de Pará de Minas. E o senhor nasceu, qual que é a sua data de nascimento? 6 de junho de 1940. 1940. O senhor está com quantos anos? Faz agora em junho 81, né? 81. O senhor lembra como é que era a casa do senhor, onde o senhor morava? Olha, a casa que a gente morava, não sei se você já viu falar na taipa. Feita a parede de barro. Fazia umas coisas de madeira, varinha de madeira. E punha o barro, fazia a parede de barro, né? Falava casa de taipa. Casa de taipa. E o telhado, como é que era? O telhado era uma telha que eles faziam naquela época. Aí a gente fazia na roça mesmo, tinha uma forma, você fazia de barro, cobria com aquela telha. Isso aí em Minas, né? A casa tinha banheiro? Tinha nada, tinha só privada. Lá no mato. No mato? Lá em Minas era no mato mesmo, não tinha nem privada fora da casa. E o banho, como é que vocês tomavam? Quando não ia no riacho, tomava na bacia. Tomava na bacia? Na bacia, tomava banho de bacia. A roça lá era do seu pai? Era. O sítio da gente, a gente plantava. Ele plantava o que lá? Tudo, feijão, milho, arroz. E era só para o consumo ou ele vendia? Vendia. Milho principalmente ele vendia sempre. Arroz, feijão, milho? Arroz, feijão, milho, batata, horta. O que eles faziam na roça naquela época, porque ele tinha que comer verdura, né? Não tinha feirinha, não tinha nada, tinha que plantar para colher. Entendi. E eles criavam algum tipo de animal lá? Tinha umas vaquinhas, umas poucas cabeças, cavalo, égua, para andar, né? Porque era a condução que tinha de primeiro. E essas vaquinhas eram só para produção própria ou vocês vendiam leite? Como é que era? Não, só para produção própria. A família geralmente era grande, né? Então tinha que ter leite para as crianças, fazia doce, fazia muita farinha, muito polvilho, muita. Ele fez. Você acha que não lembra, fez um moinho de moer milho. Ele fez tudo, desde a pedra até. Então ele moía muito milho. Esse era seu pai? É, meu pai. E como é que era? Ele teve quantos filhos? Tinha. Deixa eu fazer a conta. Tem que fazer as contas. São 8 filhos. 8 filhos. O senhor era qual deles? O caçula? Sou o último rapa do tacho. É. Olha. E você lembra o que vocês brincavam com seus irmãos quando você era pequeno? Olha, a gente brincava, fazia carrinho de caco de culho, fazia as rodas do carro de boi. Era a única coisa que a gente conhecia era carro de boi, né? Uhum. Fazia um carro de caco de cuia, punha sabu com boi, e mais era fazer arte.
que é as artes que vocês faziam? Nossa, rapaz, eu vou contar. A gente morava beirando, não era, pode dizer rodovia, a estrada que o povo, a estrada de passar a cavalo. A estrada principal. É. E naquele tempo, nós estávamos, tinha dois irmãos casados, três, quatro casados. Tinha quatro crianças, eu era pequeno. Então, para atravessar no rio, tinha a pinguela. Veio a nossa ideia. Então, vamos serrar a pinguela. Tinha umas rezas para lá e um punhado de gente, né? De noite. E eu, que era mais pequeno, subi nas costas do meu irmão, serrei a pinguela para o lado de baixo. Ficou só um tanto assim, sabe? E a gente pensava de vir os casados namorados cair na água, né? Mas tinha um casal de velho que levava eles. E veio o casal primeiro. E nós estávamos escondidos. E quando eles entrou na pinguela, a pinguela quebrou e caiu os dois dentro d'água. A velha quase morreu. Mas Lucas, mas nós levamos uma surra por causa disso. Mas olha, derrubar o povo dentro d'água. Mas nós fazíamos muita arte, muita. Ixi, mas de brincar mesmo. A gente tinha, no final do meu pai tinha um, ele tinha uma, não sei, não posso dizer se é uma sociedade que é de São Vicente, um negócio assim. Então no domingo ele ia e levava a gente. E ele dava um dinheiro para a oferta. O que, que eu fazia? Eu dividia o dinheiro, comprava um maço de fósforo, sabe? A estrada, a terra é branca, de noite, eu punho os palitos um pertinho do outro, até sair na estrada, e punha fogo no de lá e ficava de cá olhando. Um ia queimando, até queimar tudo. Isso era diversão? Diversão. De noite ele não ficava muito fora não, porque eles contavam muita história, né? É. E a gente tinha medo. Como é que eram as histórias? A história de o velho do saco, o homem do saco, punha a gente levar para fazer zabão. A mula sem cabeça, não sei como é que essa mula andava, porque não tinha cabeça. Lobisomem, finada minha mãe. Quando parece, sabe o arco-íris? Quando dá uma chuva, não tem um arco. Ela falava que quem passasse ali de baixo virava mulher, mas nós fugíamos. As coisas aqui, mas graças a Deus que... Ela falava que se passasse debaixo do arco-íris virava mulher. É, seria, por exemplo, porque ele forma... A sombra do sol, né? Ele forma, se passasse por baixo, virava mulher. Cada coisa que... Olha, o final do meu pai não contava muito, porque ele não tinha, não era de bater papo com a gente. Mas, quando eu era jovem ainda, tinha um... Eu estou perejando para lembrar o nome do cara. O cara fez, matou muita gente. Foi preso e... Pedro Malazarte? Não, Pedro Malazarte é uma história antiga, né? É. Foi uma mentira desgramada. Do tempo do Pedro Malazarte tinha o Bartolo, Bertolo, Bertodo. Essa do Pedro, você lembra alguma história dele? Eu lembro. Conta alguma aí, que às vezes a história que o senhor lembra é diferente das que os outros lembram. Aí, às vezes, o senhor lembra desse outro rapaz aí que o senhor está tentando lembrar? Esse Bertolo, Bertodo, era o tempo do rei. E o rei chamou ele para fazer uma caminhada de... Ele tinha um cavalinho velho e o rei tinha uma mulona bonita, né? Uhum. E o rei mandou cortar o beijo do cavalo do Bertolo. E lá vai de noite, quando o dia amanheceu, o rei olhou para trás e falou: Bertolo, por que o seu cavalo está rindo? Falou de ver o rabo da sua mula cortado. Essa era a história do Bertolo. Pedro Malazarte disse que fez uma... O cara queria trazer o rio. Não, quem podia trazer mais água, a gente esquece, né? Aí um gigantão pegou um galão de 200 litros, põe nas costas e foi encher d'água. Pedro Malazar pegou um enxadão, foi lá para a beira do rio e está cavando o barranco. Aí o cara falou assim: olha,
O que que você está fazendo? Eu vou levar esse rio lá. Esse cara vai levar um 200 litros, eu levo o rio. Então são coisas. São uns contos que contavam. É, contava. Paraná tem muito. Eles chamavam de grileiro de terra. As pessoas naquele tempo era só mato. O cara ia lá, fazia umas picadas, marcava um tanto de terra, sem comprar, né? E punha os jagunços tomando conta, que passasse daquela coisa morria. Então, era o grileiro, o grilho de terra. E a cidade de Jardim Alegre, onde mora o irmão dela, eles falavam que assim, o cara ia tocando umas vacas, chegando bem no trevo da cidade, a vaca morreu. E ele pelejou, e não, a vaca não levantava de jeito nenhum, pôs até fogo. Aí veio um cara da cidade e falou, ah, eu faço essa vaca levantar. Falou, como? Foi na orelha da vaca, a vaca, sabe onde você está deitado? No trevo de Jardim Alegre, que a vaca levantou na hora. Por que era perigoso? Perigoso. Lá eles tinham um ditado que eles matavam um, deixavam o outro amarrado para matar amanhã cedo. Mas, tempo da política, era verdade aquilo lá. Nós, eu com meu cunhado, o irmão dele, até hoje, eu ainda eles me conhecem lá por João Bigode. Eu tinha um bigodão torcido, sabe? Nós três. Então, num dia da eleição, o candidato era o dono da serraria e o outro era um doutor Nelson Soberai, um médico velho. E esse dono da serraria tinha um irmão chamado Pedro. O Pedro passou em frente ao hospital, o médico estava lá em pé na porta, ele atirou nele. Ele deitado atirou na caminhoneta. Depois nós pôs o Pedro, porque o Pedro dirigia um quarteirão abaixado. Lucas, aí eu falei pro meu cara, vamos embora, rapaz. Cada esquina tinha uma carabina, um cara com a carabina. Eu falei, esse povo aqui, isso aqui vai virar um. Vamos embora. Lá era perigoso mesmo. Tem uma cidadezinha que chama Grande Rio. Lá tinha um tal de perigozinho. Esse perigozinho queria comprar o seu sítio, você não vendia, ele mandava te matar. Então é coisa. Isso não é conto não, é verdade mesmo. Acontecia. Mas onde entra a polícia, ela acaba. Você sabe o que é isso? O quê? Aqueles macaquinhos. É macaco? É um miudinho, pititinho. É um mico? Miquinho. Tem muito aqui. Um dia desse tinha uns 5 ou 6. Um casal de velho e mais um fiotinho. Mas muito. O povo antigo, esse povo do tempo do final do meu pai, do meu tempo, tinha umas histórias que até a gente pensava que era verídica, né? Mas não é nada. Você lembra de alguma dessas histórias? Olha. A história é que no final do meu pai, ele era um homem rígido, sério, brabo. E ele vinha vindo de a cavalo e bambeou o arreio, ele desceu do cavalo, soltou a barrigueira. Quando ele soltou a barrigueira, ele viu um porco. Ele falou, é lobisomem. Ele montou no cavalo sem amarrar o arreio. Falei, papai, mas isso aí, como é que você mudou? Sei lá, eu montei. Aí chegou perto, era um porco, não era lobisomem, nada. Aí ele desceu e amou o cavalo e foi embora. É a história que eu nunca esqueci. Era do porco. É. E eu perguntei pro senhor, como é que vocês tomavam banho? Porque você falou que não tinha banheiro, né? Era bacia. Tinha algum cômodo na casa que era pro banho ou não? Ia na despensa que a gente chamava. Ou na cozinha, depois que tinha um quarto para isso, né? Uhum. E aí tomava banho lá? Tomava banho lá. Esquentava. Porque molhava, né? Porque tomava banho numa bacia, como é que você... Esquentava a água e tomava banho. Tomava banho. Quando ia quando de dia, a gente ia no córrego, no rio, né? Tomava banho no rio. E as roupas de vocês, como é que era? A nossa roupa era feita quase que tudo em casa. Você já viu falar no tiar? Tiar? Tiar?
que existia. Então era feito, colhia o algodão, tinha uma maquininha de torcer o algodão, fazer uma cordinha, era muita cordinha. Aí as mulheres trançavam aquilo e faziam a roupa, mas os fios grossos, né? Luca, mas aquilo você não podia tomar banho, não podia tomar chuva com a roupa. A calça você tinha que amarrar, já virava um peso. Era tudo feito lá na roça mesmo. Não tinha, ninguém comprava tecido, não. Mas era até gostoso, mas quando chovia, que você tomava chuva, mas ficava pesado. E as camas? Como é que era a cama lá no sul do que vocês dormiam? Lá, a nossa cama lá foi feita assim. Como é que se chamava? Tarimba. Finca. Fincava dois paus, porque a nossa casa era de terra embaixo. Fincava quatro paus, punha umas varas, descia com as varas em cima. Enchia um saco de palha, colchão de palha. Dormia naquilo ali. Colchão de palha. Colchão de palha. E as roupas de cama, como é que era? Era feita também no tear. E forrava só e tinha coberta. Não tinha luxo, não. Era... Dormia ali naquele... Quando tinha um pedaço de sabugo dentro do colchão, me machucava. Mas... Era tudo feito à mão mesmo ali. Tudo artesanal. Os irmãos tinham cada um quartinho ou não? Nada, era tudo num quarto só, um bando de... Os oito? Não, os mais velhos já eram casados, tinha duas irmãs, mulher, né? Então era... Mas os meninos, o homem, é eu, Liseu, João, Lucas... Tinha um Lucas lá, viu? Oh. Tinha... Esqueci como é que chamou o outro. Era quatro. E eu era o mais novo. Eles falavam que meu pai puxava o saco meu, mas ele batia na gente, batia num, batia nos outros também. Batia tudo igual. Batia, apanhava, batia mesmo. E você lembra como é que era a refeição, o café da manhã e as outras refeições, o que vocês comiam? Olha, ali na casa do meu pai. O café da manhã, em vez de pão, era biscoito que eles falavam, fazia de porvilho, né? E a refeição era arroz, feijão, batata, abóbora, às vezes um pedaço de carne, mas não era difícil, porque a gente não tinha muita opção. Mas era normal, arroz, feijão, fubá, farinha, era tipo de refeição. E como é que temperava o café? O café era com açúcar mesmo nessa época ou não? Não. Afinal, meu pai, ele era carpinteiro, ele fez um engenho, sabe? De três moedas. Você já viu um engenho? Uhum. Então, levantava cedo, afinal, minha mãe falava, moe uma cana para fazer o café. Você moía a cana e fazia o café com aquela garrafa. Era um café meio salgado, mas era bom. Mas salgado? Não tinha açúcar. A cana não é muito docinha, tem que para virar da cana, para virar açúcar, dá muito trabalho, né? É muito processo, né? É muito processo. E o senhor lembra se vocês comiam alguma folha do mato, alguma coisa que nascia do mato? Ah, é que nem eu fui criado quase comendo serraia. Você conhece serraia? Sim. Eu comia muito serraia, eu tinha um tomatinho. Como é que se chama hoje? Papera. Um tomatinho pequenininho que dá nada. Passarinho come, planta para todo lado. Então era tomatinho daquele, serraia, caruru, cariru, sei lá como é que chama mais. É coisa que a gente comia. Taioba, inhame, cará, que chama cará alabanca. Você já viu falar no cará alabanca? Você plantava ele, se você fizesse assim com a mão, ele saía igualzinho a sua mão. Parece brincadeira, mas é verdade, ele descia nos buraquinhos dos dedos. Esse senhor não tem dele aqui não? Não, tem não. Inhame eu tenho, mas... Esse cará não? Não. E sapato?
Olha, sapato, sabe o que que a gente usava, Lucas? Pega um couro de boi, couro cru, matava uma vaca, tirava o couro, aí eles cortavam uma sola de couro, faziam umas correirinhas, faziam um chinelo, como se fosse uma baiana hoje, mas de couro, couro cru. É o que a gente usava. Eu, quando usei a primeira botina, eu tinha 7, 8 anos por aí. Depois que a gente saiu de Minas, foi para o Paraná, de trem. Quando chegou lá, a botina não saía do pé. Teve que rachar com a faca para tirar do pé, porque o pé inchou dentro. A primeira, eu tinha 7 ou 8 anos por aí. Ela servia certinho, ela inchou, no, o pé inchou, ela não saía. Não saía de jeito nenhum. Aí, afinal, meu pai cortou ela. Me deu a dó, porque é uma botininha bonitinha. Ai, meu Deus do céu. E o senhor ajudava seu pai e mãe? Com que idade que você começou a trabalhar na roça com eles lá? Olha, eu comecei com 8 anos. Ia para a escola. Dava 6 ou 7 quilômetros. Ia para a escola, chegava da escola. Só trocava a roupinha de ir para a escola e ia para a roça. Levava almoço e já ficava na roça. Eu, no Paraná, a gente plantou muita batata. Dá uma mão de obra. Porque para criança, sai os caras fazendo a cova e a criança vai pegando uma batata e põe. Então é desde 7, 8 anos que eu trabalho. E aí o senhor trabalhava para o seu pai só? Ou trabalhava para os outros também? Porque de primeiro não era igual hoje. Serviço meu pai que arrumava. Tratava, ó, arrumei o serviço, eu trabalhava tantos dias lá com fulano. Então você ia, só que não recebia também não. Ele que recebia, né? Ele não tinha direito de receber nada. Ele dava tudo que precisava, mas dinheiro você não via também não. Tinha a responsabilidade ali de ajudar em casa, né? Ajudar em casa, porque tudo que a gente fazia, ele que recebia, nem, a gente nem sabia o que que ele ia. Tá certo, era assim mesmo. E o senhor tinha algum sonho quando o senhor era criança? De trabalhar em alguma coisa, algum sonho de ir pra cidade, alguma coisa assim? Lucas, eu tinha um sonho porque o dia que eu vi o primeiro caminhão, eu quase morri de medo, porque trouxe o Rony andando. Aí falaram que era caminhão, aí eu cheguei perto, eu tinha um sonho de dirigir um caminhão. E foi o que aconteceu. Passou tempo, mas eu aprendi a dirigir, porque era um sonho meu de dirigir. Eu tinha um sonho de dirigir. Sabe quando você sonha? Dormia vontade. Aquela vontade de dirigir, né? E foi o que eu fiz mais na vida, foi dirigir. Andava para tudo que é lado? Todo lado. Anda até hoje? Anda. Agora não, porque ele não pode sair, né? Mas eu estou precisando de ir no Paraná. Mas de que jeito? Eu não posso sair nessa pandemia. O senhor quer fazer o que lá? Porque tem a irmã dela que mora em Araponga, tem outra que mora em Jardim Alegre. E eu vou fazer 81 anos, talvez seja a última vez que eu vá. Porque eles não vêm mesmo, eles têm medo de dirigir. Meu cunhado tem carro zero, só anda dentro da cidade. Aí eu não, eu vou muito em Jundiaí, Pouso Alegre. Anda para tudo que é lado. Que é lado. Agora, se vocês não cortarem minha carteira. Mas o senhor dirige bem, não deve cortar não, né? É, se ele for cortar, eu vou chamar o cara para fazer um teste comigo, se ele dirigir melhor que eu. E aí, em algum momento o senhor quis morar na cidade ou não? Quando o senhor era criança? Não, eu não tinha sonho de morar na cidade, não. Eu fui para a cidade pelo seguinte. Assim que a gente casou, a gente tinha um pedacinho de terra e plantava muito feijão.
um ano a gente queria vender o feijão no começo da safra, não pôde, porque senão ia atrapalhar a colheita. Eu me lembro certinho que valia 30 conto, 30, não sei se era cruzeiro naquela época, 30 mil reais o saco de feijão. Quando a gente terminou de colher, que preparou o feijão, valia só 10. Aí eu falei para a Angelina, digo, eu não vou plantar feijão mais não. Ela disse, e vai fazer o quê? Vamos embora para a cidade. Vai fazer o quê lá na cidade? Eu digo, sei lá, uai, todo mundo vive lá, por que eu não vivo, né? Aí troquei o sítio num caminhão, o pior negócio que eu já fiz na minha vida. Troquei o sítio num caminhão e fomos para a cidade. Sofri que nem cachorro magro, mas venci, graças a Deus. Você estava falando dessa parte aí da roça, que é difícil a roça, e eu não perguntei pro senhor. E quando você ficava doente lá, como é que fazia? Olha, aqui ali no Paraná, inclusive, eu não gosto de falar, sabe? Mas a gente ia numa farmácia. Tinha um farmacêutico, seu Jairo, o finado seu Jairo, um baiano, muito bom. A gente, que nem a dona Angelina falou, só ia no médico quando fosse coisa muito grave. Que a gente perdeu o nosso primeiro filho, morreu envenenado. Envenenado? Com uma injeção. A gente, em vez de levar no médico, era tão difícil de... Foi na farmácia, o cara aplicou uma injeção nele, ele morreu antes de chegar em casa. Lucas, mas passou tanta coisa na minha cabeça. Só Deus para livrar, porque eu tinha vontade de matar o cara. Eu digo, mas como é que o cara faz? E nessa época o senhor estava na roça. Estava na roça. E tinha também os benzedor nessa época ou não? Tinha. Mas eu nunca fui muito de benzedor não, sabe? Mas você, tinha. Não precisava também, não, né? Não, aí se você não acredita, não vira nada. Mas tinha muito benzedor. Tinha uns, e primeiro tinha uns caras que faziam uns remédios, garrafada que a gente falava. Aquilo curava, Luca. É. Curava. Mas o benzedor mesmo era e só. Era de tomar, acredito que era. Era de tomar. Eu tenho um irmão José, ele pegou um reumatismo e entrevou tudo. Até o queixo. Eu me lembro para ele comer alguma coisa, eu ia com uma colher e abria a boca dele e punha. Ele tomou uma garrafada de rajada no vinho, nunca mais deu reumatismo. Foi até morreu velho já. É um santo remédio. Então. E o cara que fazia essas garrafadas é ali de... perto de Pará de Minas, Belo Horizonte, por ali, Itaúna. É, feita garrafada. Com as raízes. Afinal, meu pai também fazia. Conhecia muitas raízes no campo para curar, né? É o que cura, o que valia o povo era isso. E o senhor lembra como foi quando o senhor conheceu a dona Angelina? Lucas, é um caso, uma história bastante complicada. Pode contar, que eu tô aqui. Porque... Eu sempre fui pobre, mas sempre fui um pobre alinhado, sabe? E a moçaiada daquela região, eu namorava tudo. Todas. Namorei todas elas mesmo. Mas era um namoro sincero, né? E eu namorava a irmã dela. Ela era menina, pequena. Andava na garupa da minha bicicleta. Um dia ela caiu, bateu a cabeça. Essa história... E a gente mudou de lugar um tempo. Quando eu voltei, ela estava já mocinha. Eu já estava com 21 anos, por aí. E um dia a gente foi numa reza. Há muita reza de noite na roça. Foi numa reza, tinha uns par de casal de namorados, sabe? Tinha um casal de velho que cuidava, que levava. E só eu e ela não. Eu falei para ela, vamos namorar também. E nós começamos de brincadeira.
E Deus prepara as coisas de uma maneira que você não espera, né? Aí casamos, rapaz. Começou com de brincadeira e nós casamos. Então, é que ela falou, eu namorava muito mesmo. Eu era namorador, mas eu digo que eu quero namorar uma moça que não tenha namorado muita gente, não. E deu certo, graças a Deus. Aí, o senhor lembra como é que era o namoro nessa época? Difícil, rapaz. Sempre tinha um freio de mão puxado. Como é que é isso? Você ia sair com a mãe, sempre mandava um menino ou uma pessoa junto. Você não andava sozinho. Uma vez nós ia atravessar no rio, na Pinguela, e eu segurei na mão dela para não cair na água. A primeira pessoa que eu cheguei na casa já sabia, mas enganando nós. Só porque eu segurei na mão dela. Você não deixou ela cair. O irmão dela chegou e já contou para a mãe. Então era. Só de ter pegado na mão. Só de ter pegado na mão. E aí você teve problema? Não, aí a gente. Eu contei a história certa porque. A família dela, com a minha família, é do mesmo lugar. O finado meu pai era um homem de nome, sabe? Pra você ter ideia, quando eu pedi ela em casamento, o meu sogro era doente, coitado dele, não. Mas minha sogra, ela, sabe o que ela falou para mim? Eu vou aceitar esse casamento por causa do seu pai, porque você não vale nada. Na minha cara. Você vê como é que é as coisas, né? Vou aceitar porque é impossível de um homem igual o seu, meu pai chamava Vitor, impossível de um homem igual o seu Vitor sair uma coisa que não presta que nem você. Acabou comigo, não acabou? Mas eu não importei não, porque eu não prestava mesmo. Conta pra mim um pouco de como é que foi a sua vida de trabalho, qual foi os seus trabalhos, o que o senhor fez na vida? Lucas, que nem eu falei para você, eu saí da roça, fui para a cidadinha pequena. Aí eu tinha trocado num caminhão, fui trocando aquele caminhão, peguei um mais grandinho e tal. Aí surgiu a barragem de Capivara. Lá perto de Porecatu, meu cunhado foi. Aí ele ligou para mim e falou, olha, troca seu caminhão num caminhão do ano e vem para cá que aqui a gente ganhava por quilometragem. O povo estava ficando rico da CBPO, sabe? E eu troquei o caminhão. O meu caminhão valia 6 mil, parece, naquela época. E eu paguei 20 no outro. E fui embora para lá. O dia que eu estava acabando de fechar o caminhão, o cara ligou que eu financiei na Crefsul o resto que faltava pagar. Ele disse, olha, a financiadora falhou. Aí eu agora, como é que eu faço? Eu podia já ter, o caminhão estava no meu nome e tudo, né? Falei, não, mas eu não posso fazer isso. Aí voltei. Voltei, devolvi o caminhão, mas ele não devolveu os 6 mil do meu. Eu perdi tudo. Ficou sem nada, eu fiquei sem nada. Desempregado, tratando dos filhos, pagando aluguel. Aí, e agora? Aí o encarregado da CBPO falou comigo, faz um teste de motorista, eu ficho você de motorista. Falei, seu anjo, só que eu não conheço um palmo na frente do nariz. Naquela época eu conhecia a roça, né? Falei, não. Enquanto eu puder te segurar, eu seguro aqui, só dentro da obra. Aí eu fiz um teste. O cara que me fez teste em mim, Arão, quando o seu anjo perguntou, e daí o rapaz trabalha bem? Falou, ah, ele dirige melhor do que eu. Foi a conversa do instrutor. Ele me registrou. Aí, dali de Capivara, minha mãe ficou doente, inclusive morreu comigo, na minha casa.
Eu pedi pro cara me mandar embora, sabe? Ele me mandou embora da CBPO. Depois, você vê como é que é as coisas. Eu andei por vários lugares e voltei. Aí fui passear lá, na obra. Aí eu tinha uma firma terceirizada, tinha uns mais de 40 caminhões, ônibus, tudo. Eu estava almoçando. Fraternildo era encarregado, falou assim, velho, faz um favor para mim. O cara quer ir embora, pega aquele caminhão, vai atender as máquinas para mim. Eu falei, mas é fácil assim, pega o caminhão? Não, mas só até eu fechar o motorista e pôr lá. Eu peguei o caminhão aí, sim, fui para lá. No outro dia cedo, ele falou, não, vai que não fechou o motorista, não. 3 dias dirigindo esse caminhão. O pessoal gostava de mim porque eu dirigia bem e era atencioso, né? Atendi o maquinário da CBPO, o encarregado era o Roberto Damasceno. Aí eu cheguei de tarde em Fraternildo, a chave do caminhão, você fechou o motorista, fechou. Oh, que bom. Então pode entregar a chave. Não, é você mesmo, não é? Fechou você. Fecharam eu sem falar, eu trabalhei. Trabalhei uns 3 anos nessa empresa. Aí dali eu fui para Foz do Iguaçu. Eu peguei esse fraternildo fazendo um serviço errado dentro da coisa e ele ficou debaixo do meu marrado por besta, né? E eu fui na Itaipu. O cara falou assim, em janeiro você vem, que vai chegar o maquinário e nós vamos fechar o pessoal. Bom, cheguei lá e falei, fraternildo, quero que você faça um boletim da minha, mandar eu embora. Para dia 5 de janeiro eu estar livre. Uhum. Falei, eu não posso fazer isso, rapaz. Falei, pode, rapaz, você faz coisa pior do que isso. Ele mandou fazer na hora. Aí eu fui para fazer o Iguaçu. Deus é tão bom, Luca, que em todo o meu trajeto de trabalho, sempre em firmas grandes, eu nunca fui ajudante de nada. Sempre entrei de profissional. Nunca fui ajudante. Aí fui para Foz do Iguaçu. Cheguei lá. Finado Zé Fernandes, que era o chefe, falou, olha, não abriu as vagas. Eu falei, e agora? Eu já pedi, você mandou eu pedir a conta, eu pedi. Falei, não, não esquenta a cabeça, não. Me pôs num hotel. Falou, já ia as vagas, você ficha. Mas e a minha família? Não vai dar certo. Aí ficou um dia cedo, ele apareceu lá de carro. Bora para a barragem, vai começar hoje fazer ficha. Aí nós fomos fazer teste. Numas máquinas loucas que eu nunca tinha visto de perto. Falei, meu Deus, como é que eu vou fazer teste num trem desse? Aí eu falei para ele, eu nunca vi essas máquinas, não. Tem visto era de longe. Aí fomos fazer teste. Fizemos teste. Pôs nós numa caminhonetona. 80 homens. Andou um pedacinho, parou, me chamou. Vem cá. Desce aqui na cabine. Você está mentindo. Falei, eu? Por que mentir? Eu não te conheço, não sei quem você é. Eu menti para cima para quê? Você falou que nunca viu essas máquinas. Eu vejo elas de longe, nunca cheguei perto. E como é que você passou no teste? Aí eu fiquei animado, né? Eu passei no teste sem conhecer a máquina. E lá, Lucas, eu trabalhei uns 2 dias, que a gente ia uma semana de dia, outra de noite. Eu trabalhei uns 2, 3 dias e ele me chamou, tinha 32 vasculantes. Falou, hoje você não vai pegar caminhão não, falou comigo. O que eu vou fazer? Eu vou embora? Ele disse, não, você vai olhar esses caminhões para mim.
Falei, seu Zé, mas aí é difícil, porque todo mundo é igual, tudo é motorista. Então faz o seguinte, eu passo lá, avisa eles, que eu falei, seu Zé, se eu mandar, eu mando. Se eu mandar embora, tem que ir embora. Porque se eu entrar lá só para... Aí, deixa comigo. E ele anda embora, passou lá, chamou todo mundo. Falou, ó, Silvestre vai tomar conta de vocês essa noite. Se ele mandar embora, não adianta chorar que vai embora, viu? Aí foi bom trabalhar, Lucas. Eu trabalhei 4 anos lá. Eu trabalhei muito. O senhor falou do seu emprego lá. O senhor estudou até que ano? Ah, é o primeiro ano. Não sei o que é hoje. Você é a primeira série? Deve ser. Não sei um porque. Um ano só o senhor estudou? Só um ano só. E fez falta pro senhor? Olha. Fez muita falta, né, Luca? Porque, por exemplo, eu poderia estar hoje aposentado na CESP, que eles me convidaram para ser, como é que chama o troço? Apropriador da CESP. Eu precisava 7 pontos, eu fiz 6. Surgiu uma tarde de raiz quadrada que eu não sei o que é, não sei como é que eu vou fazer uma coisa se eu não sei. Não sabia. Não passei. Mas eu poderia estar na CESP, né? Bom. E aí dessa usina o senhor veio para Franca? Dessa usina eu saí de Itaipu, eu saí, vim para Jandaia do Sul, montamos uma lojinha, comprei uma casa. Aí já tinha um carrinho. Aí ficamos tocando essa loja, eu vim para Franca comprar sapato. Eu tinha um amigo que morava ali na... Comprava para vender? Para pôr na loja. E tinha 2 filhos, um homem crescendo sem ter serviço, sabe? Uhum. Aí nós subimos na Minas Gerais, tinha uma fábrica de sapato feminino naquela época. O meu amigo, virado só aberto, vamos lá. Aí nós ia subindo e eu reparando nas ruas. Não tinha um jovenzinho, ninguém na rua, todo mundo trabalhando. Falei, olha, aqui é bom. Aí, conversando com ele, ele falou, vem pra cá. Esse era o seu Alberto? É. Ele era um romênio, a gente trabalhou junto na Foz do Iguaçu. E ele morava ali na Delcides Presunto, lá embaixo, na Ponte Preta. Lá. Aí eu falei, seu Alberto, então vamos fazer assim, vamos fazer um negócio, vamos. Vamos achar uma casa, eu vou deixar a casa alugada. Eu vou levar o sapato e... Deixei a casa alugada, cheguei lá, falei para a Angelina, vamos embora para Franca. Você está doido? E a loja? Ah, arruma alguém, toma conta. Aí eu saí de Jandaia, fui em Maringá buscar umas peças. Na volta tinha um baú lavando, perguntei para ela, você está lavando, você vai viajar? Falei, vou para São Paulo. Vai levar alguma coisa? Não, vou buscar, vou vazio. Você não quer levar uma mudança para Franca? Eu falei, levo. Isso foi tudo no... Eu tinha um Fiatinho velho. Uhum. Eu levo, põe o Fiat dentro do baú, não coube. Queria pôr o carro dentro do caminhão? Aí, lá tem um lugar aqui onde ficam os picaretas. Uhum. A gente chama de pedra, né? Uhum. Eu fui lá na pedra, vendi o Fiatinho, o cara nem me pagou nem nada e eu vim embora. Mas foi, valeu a pena, Luca, porque eu sofri muito aqui. Porque o que eu sabia fazer é serviço de terraplanagem. Sapato eu não... Eu já colhi café, eu já carpinei sítio, eu já... Então, os meninos, o mais novo, o Marco, quando ele fez 12 anos, ele já era profissional. Pespontador profissional, trabalhava na Vulcabras. O outro viaja muito, aprendeu, arrumou uma namorada inglesa e aprendeu inglês e foi embora para os Estados Unidos. O dono da fábrica precisava de um CD, estava lá não sei aonde, mandou o filho dele lá e não conseguiu trazer. Mandou o gerente dele e não conseguiu trazer. Meu filho trabalhava com ele. Falou assim, eu trago esse CD. Você traz como? Você nem inglês não fala? Falou, eu falo.
Aí esse patrão dele deu um curso de um mês para ele praticar o inglês. E ele chegou lá, ele era um cara pancoso, né? Bom de papo. E esse CD dá no meio de umas mulheradas lá. E ele acabou trazendo. A gente que foi criado na roça tem sempre uma raiz, né? E o meu desejo era viver na roça. Aí Deus me deu essa chacrinha. Eu falei, vamos mudar para lá. Eu gosto da roça. Eu gosto de trabalhar. Pode chamar de bobo, mas eu gosto de trabalhar. Não posso ficar parado. O ar, é tudo, os passarinhos. Aqui você vê coisa que você na cidade você não vê, né? Então, o ar é muito puro, muito. E é uma terapia. Você está aqui, você não pensa em. Na cidade você está sentado na sua casa, passa um gritando, passa outro xingando, passa outro. Para mim, que foi criado na roça, o lugar é roça mesmo. E hoje, como é que está a saúde do senhor, seu Silvão? Lucas, posso dizer que está bem. Eu tenho diabetes, o diabetes é meio traiçoeiro, mas aqui mesmo, depois que eu estou aqui na roça mesmo, me deu câncer na próstata, tenho que tirar, né? Mas tirou, assumiu o câncer, acabou. E eu estou vivendo. A gente cansa muito, dói muito o corpo quando você trabalha muito, porque nós não paramos aqui, né? Uhum. Então agora eu estou tomando um remédio para tireoide e ela está me atacando o ouvido. Mas a minha saúde nunca mais vai ser igual, né? Mas tá bem, graças a Deus. E como é que é a alimentação do senhor hoje? Hoje a gente come muita carne. Eu tenho dia que eu peço para ela, não faz carne, não. Deixa. Eu falo assim, o senhor acha que para estar com essa saúde, o senhor tem costume de comer? Porque o senhor está com 81 anos e está aí no batente. Tem gente que está com menos idade que o senhor e não consegue fazer o que o senhor faz. O senhor acha que atribui alguma alimentação do senhor? Eu acho que a pessoa não deve comer muita. Tem um arroz, feijão, uma salada, um tomate, uma alface, um armeirão. É uma coisa mais sadia, né, Luca? Porque comer muito enlatado, muito. Eu acho que isso é que judia um pouco da saúde, né? Porque. E não comer. Assim, comer para morrer. Comer só para viver. Porque se a diabetes, por exemplo, se você facilitar. Ela cega a gente e mata, né? Então você tem que evitar de comer doce, evitar de comer muita massa, muito. Mas eu como normal. É um alimento normal. E hoje, o senhor tem algum sonho? Hoje? Eu tenho um sonho que não sei se vai ser realizado, de ver um país, nosso país, onde os meus bisnetos possam viver bem. Porque vai ser difícil. Porque do jeito que está o país aí, tá complicado, né? Mas. Então o seu sonho é mais é para os bisnetos. É porque para mim não tem mais sonho, né, Luca? Já chegou o fim da carreira. Mas o senhor falou para mim que o senhor tinha vontade de ir para o Paraná? Não, isso aí é só ir lá e voltar. Então é fácil de realizar. É fácil, é fácil de realizar. Então. É porque eu saio daqui de manhã, 4 horas, 5 horas, 11 horas eu estou almoçando lá. Saio de lá e venho aqui. É só mesmo para. Que eu acho que o Paraná é minha terra natal, mas não é. Porque a gente é nascido aqui. Então, eu tenho vontade de ir lá ver os parentes. Parente meu agora tem um sobrinho, porque irmão não tem mais, morreu tudo. Tem um sobrinho. Mas tem os parentes dela, as irmãs dela, os irmãos dela. Então. Mas agora vai ser fácil também, né? Porque Goiás vai ver você, vai ver que você está com saudade deles. Às vezes eles vêm também, né? É, vem não. Não vem não, é dia longe, é difícil. É difícil e tem que ter coragem para dirigir, né? É muito
muito chão. O trânsito é muito, muito apurado e muito chão. Mas eu, para mim, não é não. Eu, para mim, eu saio daqui cedo, vou almoçar lá. Seu Silvestre, o senhor falou que o senhor tem o pé de quê aqui? Pimenta do reino. Pimenta do reino? É, você conhece a pimenta do reino? Eu conheço que eu tempero a comida, mas o pé eu nunca vi não. É esse cipó. Aqui nós temos um espaço. Esse cipózinho aqui? É, é. A pessoa às vezes acha que 100 gramas de pimenta é caro. Mas leva muitos anos para dar, rapaz. É? Essa aqui começou a produzir quanto, faz quanto tempo? Começou esse, eu acho que esse ano é a primeira produção. Então vocês ainda não colheram? Não, ainda não. Deixa eu filmar daí. Aí tem alguns cachos, tá vendo? Eu nunca tinha visto também, não. Um amigo meu que me deu essa. Eu já estava desanimado, falei, esse trem não vai dar, não. E deu. Deu. Tem agora ela que... sobe nessa árvore aí. Ela vai dar aí. Agora. Vai dar. Vai dar um pouco de trabalho para colher, né, seu Silvestre? É, mas olha, tem alguns cachinhos que não deu, nem deu um frutinho só, né? Ou será que é o passarinho que come? Eu acho que os passarinhos comem, né? É, né? Porque é fruta, né? É. Olá pessoal, esse foi o vídeo da Dona Angelina e do Seu Silvestre. Espero que vocês tenham gostado. Em parceria com o canal do Chico Abelha, gravei mais um vídeo daqui da nossa região de Franca, interior do estado de São Paulo. E eu queria deixando um e-mail aqui para quem for da região e quiser a sua história contada ou de algum parente próximo seu, para a gente estar filmando, estar contando a história dele, quiser um filme parecido com esse, entre em contato através desse e-mail que aparece na tela. Vai estar no link da descrição também. Um abraço, Chico, e um abraço a todos e até a próxima. Aqui, ó.